cadê? Eu tô esperando. Ninguém vai falar nada, não? Vai ficar todo mundo aí com cara de coitadinho olhando pra baixo? Que aqui não tem nenhum coitadinho, não. Eu quero saber e eu vou saber quem foi que vazou essa bosta dessas imagens. Porque o tanto que eu falei, não deixa essas imagens cair nas mãos do deputado, porque pode ter problema pra gente. Eu falei mil vezes, cuidado com essa bosta dessas imagens, cuidado com essa bosta dessas imagens. Mantive as imagens em sigilo, o povo cobrando, porque eu sabia que podia dar problema pra gente. Mas falar com vocês é o mesmo que falar com o jumento, é o mesmo que falar com as paredes. Bosta! Aí quando eu falo que eu só trabalho com gente idiota, aí vocês pensam que a gente tá de brincadeira, mas eu só trabalho com gente idiota. Porque já não basta os problemas que a gente tem. E a gente ainda fica criando mais problema ainda. Não, agora vai ficar bonito pra gente. A gente vai ter que fazer essa bosta dessa CPMI. Depois da gente ter sido contrário, agora a gente vai ter que dizer que é a favor. Agora vai ficar bonito. Vai ou não vai? Vai ou não vai, gazela? Eu tô falando contigo, miséria. Não, senhor. Mas a gente pode, chefe. Cala a boca! Que eu só te perguntei isso. Cala a boca. Agora a gente tem que pensar no que a gente tem que fazer pra tentar amenizar esse problema. Esse pepino que apareceu aí do nada. Porque já não vai, não. É porque a gente já não tem problema. É porque tá tudo mar de rosas. Essa bosta desse governo. Dona Ana, tu fica encarregada de entrar em contato com os influenciadores e entrar em contato com a mídia, com as TV, pra eles poderem começar a tentar passar pano, pra dizer que eu não sabia de nada e pra tentar fazer o que eles puder lá. O que eles puder. Sim, senhor. Na verdade, eu já entrei em contato com o pessoal da TV, eles já começaram a passar pano, mas o senhor sabe que é um pouco complicado, né? Não, sei, eu sei. Rapaz, agora o que me dá raiva, é com que cara que agora nós vamos dizer, nós somos favoráveis agora à CPMI, agora vamos investigar. Com que cara que nós vamos aparecer? Chefe, eu quero saber se eu ainda vou continuar no governo, porque eu... Como é que é? Continuar no governo? Lógico que não, idiota. Tu já tá demitido. Já tá fora. É claro que pra imprensa a gente vai dizer que foi tu que pediu demissão. Mas eu já te demiti. Droga. Mas, chefe, eu só fiz o que eu fui mandado fazer. Se tem uma pessoa que não tem culpa nessa história... E daí? Eu não quero saber se tu tem culpa, não. Aqui uns pagam pelos outros. Eu tô cagando se tu tem culpa, se tu não tem. Tu acha que tem condição de eu te manter no governo? Se liga, rapaz. Tu tá fora. Já tá fora. Mas tu vai dizer que foi tu que pediu demissão. Agora eu quero ouvir de vocês. O que é que vocês têm a me dizer? Começando por ti, gazela. Bora, fala alguma coisa. Fala alguma coisa, miséria. Tô falando contigo, seu bostinha. Seu merdinha. Levanta daí. Bora. Levanta daí, miséria ruim. Daqui pra frente agora vai ser desse jeito. Bora, levanta ou tu tá afim de tomar outro? Hã? Mas que coisa! Tá vermelho teu rosto. Cala a boca! Cala a boca! Meu Deus do céu! Eita, que esse povo que acredita no governo do amor nem imagina o que rola nessa reunião. Agora eu quero ouvir alguma coisa. Porque alguém tem que ter alguma coisa a dizer. Não é possível que todo mundo aqui esteja com problema de parafuso. Alguém tem que dizer alguma coisa. Chefe, eu acredito que a divulgação destas imagens não foi um acidente. Eu acredito, estou convencido de que há um X9 no nosso meio entregando e repassando informações internas que podem ser comprometedoras, como está acontecendo agora. Uma coisa é certa. Se tiver um X9 aqui no nosso meio, a gente vai descobrir. Chefe, eu concordo com o colega. Eu também acredito que há um X9 entre a gente, divulgando informações confidenciais, informações internas. E eu sou totalmente a favor que nós façamos uma investigação interna aqui entre a gente
para nós descobrirmos, tentar descobrir alguma coisa. E desde já deixo toda a minha vida à disposição para que seja investigada minha família, minha casa, minha vida, meus telefonemas, minha conta bancária, tudo. Já deixo tudo que for meu à disposição. Porque se existe um X9 aqui entre a gente, nós estamos em perigo. A gente precisa descobrir quem é esse babaca e essa pessoa tem que pagar caro, muito caro. Pois nós vamos fazer investigação, porque, com exceção da dona Ana, por razões óbvias, por razões lógicas, então, com exceção da dona Ana, todo mundo aqui é suspeito. E nós vamos fazer uma investigação profunda, porque a gente precisa descobrir se existe um X9. E se existe, essa pessoa vai pagar caro, vai se arrepender de ter nascido. Que seja feito desta maneira, então, chefe, eu concordo. Todos nós, com exceção da dona Ana, somos suspeitos. Nós precisamos saber quem é essa pessoa, se existe essa pessoa, e puni-la proporcionalmente a todos os danos que ela nos causou. Boa, está decidido então. Nós vamos fazer uma investigação e eu vou deixar sob responsabilidade da dona Ana. Dona Ana, tu fica responsável, como tu tá fora da lista de suspeito, tu vai ficar responsável pela investigação e descobrir quem é esse X9 que tá espalhando informação sobre a gente. Pode deixar comigo, chefe. Se tiver mesmo um X9, eu vou descobrir.